Megafone Música e Cinema, e no vídeo de hoje eu vou contar como foi que os Beatles foram cancelados em 1966. Os Beatles foram cancelados nos Estados Unidos, queimaram os discos, as rádios pararam de tocar a música dos Beatles, as pessoas ficaram revoltadas por causa de uma clássica, de uma famosa declaração do John Lennon. Quando ele falou que os Beatles eram mais populares, eram maiores do que Jesus Cristo. O que essa frase quis dizer realmente? Será que ele estava dizendo que os Beatles realmente eram maiores do que Jesus Cristo? Esse é o assunto desse vídeo de hoje do Megafone Música e Cinema. Em 1966, John Lennon estava muito à vontade na sua casa dando entrevista para uma matéria no jornal britânico. E nesse jornal, a jornalista ali conversando com o John Lennon, e ela estava fazendo uma matéria de como era um dia de cada Beatle, Ela estava entrevistando todos os Beatles para saber como que eles viviam. E na casa do John Lennon, ela estava conversando com ele, e ele bem à vontade ali, ele começou a falar que o John Lennon ele estava lendo muito sobre religião, e ele estava reparando que os jovens ali da Inglaterra, eles estavam mais preocupados com o rock do que com a igreja, ou seja, os jovens estavam indo tudo para os shows de rock, os jovens só falavam de rock, só falavam de cinema, de teatro, e não iam para a igreja. E John Lennon, observando isso, ele ali na entrevista, bem à vontade, ele falou que ele estava tendo uma impressão de que o cristianismo estava acabando e que ia acabar logo e que o rock and roll iria crescer cada vez mais. E ele dizia, os jovens estão indo tudo para os nossos shows e não estão indo para a igreja. Nós estamos mais populares do que Jesus Cristo. E essa declaração não deu polêmica nenhuma na época que saiu. Ela foi publicada no dia 4 de março de 1966. Não deu polêmica nenhuma, passou batido. 4 meses depois, os Beatles iam para os Estados Unidos e iam começar uma turnê gigantesca ali. E saiu na capa de uma revista essa declaração do John Lennon, e ela estava totalmente fora de contexto, e colocaram assim bem grande na capa da revista que John Lennon dizia que os Beatles eram maiores do que Jesus Cristo. E isso gerou uma polêmica, e aí começou o inferno. Várias rádios dos Estados Unidos começaram a boicotar as músicas dos Beatles. Elas pararam de tocar as músicas. Na TV só se falava dessa declaração do John Lennon, e os Beatles foram cancelados nos Estados Unidos. E aí, como é que eles iam fazer aqueles shows que já estavam tudo marcado? E várias passeatas foram organizadas e começaram a queimar os discos, os pôsteres, tudo que tinham os Beatles. Os jovens, os adultos pegaram os seus discos e começaram a queimar em fogueiras. E até a Ku Klux Klan se juntou a eles, aos religiosos, dizendo que era um absurdo que os Beatles estavam falando que eles eram maiores do que Jesus Cristo. E essas manifestações foram enormes, das pessoas mostrando o desapontamento com a maior banda de todos os tempos. E os Beatles chegaram nos Estados Unidos e as coletivas de imprensa foram todas canceladas. Os jornais se negavam a entrevistar os músicos. E a ameaça dos grupos cristãos começaram a fazer parte da trajetória dos Beatles no país.
E os loucos lá da clã começaram a falar que iriam invadir os shows e iam jogar bombas no palco. A polêmica foi tão grande que o 7º álbum dos Beatles, o Revolver, ele foi lançado e foi ofuscado, porque as rádios e todos os lugares ali, os veículos dos Estados Unidos, estavam sabotando os Beatles, principalmente a imprensa estadunidense mais conservadora. Tudo isso aconteceu no ano de 1966, que foi o último ano em que os Beatles fizeram turnê. Depois disso eles pararam com as turnês e isso pode ser registrado nesses DVDs aqui muito bons, que tem momentos aqui raros dessas turnês e dessa última turnê dos Beatles. Mas mesmo assim a turnê foi muito bem, os ingressos foram esgotados. Meses depois, John Lennon foi à imprensa nos Estados Unidos e se retratou. E nessa retratação ele explicou que ele estava falando da Inglaterra e explicou que na Inglaterra os Beatles, o rock and roll estava muito maior do que o cristianismo e que ele estava falando de lá e não dos Estados Unidos e que ele poderia ter usado, em vez de falar Beatles, ele podia ter falado o cinema, o teatro, a música, mas ele achou melhor falar os Beatles estão maiores do que Jesus Cristo, e que na visão dele o cristianismo ia diminuir e o rock ia crescer cada vez mais. Bom, hoje nós estamos vendo que John Lennon errou, e o que realmente aconteceu é exatamente o contrário. Não se esqueça de dar seu like e se inscrever no canal. Eu sou Ivo Evangelista e este é o canal Megafone Música e Cinema. Um abraço e até a próxima!